O primeiro Encontro Nacional de Direções Associativas do Ensino Básico e Secundário realizar-se-á em Gaia, nos dias 6 e 7 de maio. O Salão Nobre dos Passos do Conselho recebeu a apresentação da iniciativa, que partiu da Associação de Estudantes da Escola Secundária Almeida Garrete. A ideia existia a vontade que ela acontecesse, nunca tinha sido posto em prática. E aquilo que nós fizemos enquanto Associação de Estudantes foi pegar nessa ideia, arranjar algum apoio junto de instituições próprias para o efeito. Obviamente que seria sempre fundamental termos o apoio da Câmara Municipal de Gaia e acabamos por encontrar também no Conselho Nacional de Juventude um apoio organizacional muito bom e muito forte para a nossa iniciativa. E tendo esse apoio reunido, tendo também, obviamente, a disponibilidade da escola para receber o encontro, conseguimos então ter a certeza que era possível o encontro acontecer. Depois fizemos um primeiro trabalho do levantamento das associações estudantes, ou seja, perceber quais são as escolas que têm, onde é que elas estão e se estão ativas ou não, que é um trabalho que nunca tinha sido feito e, portanto, não existia uma base de dados nacional de contactos das associações estudantes e, tendo isso feito, preparamos-nos agora para lançar o encontro. O programa do encontro tem objetivos ambiciosos. Uma fase de discussão, debate e contacto entre as associações estudantes a nível do sistema de ensino, a nível do associativismo em si e, portanto, um momento de reflexão e debate conjunto. E pretendemos que tenha também uma outra fase, pois pretendemos que saia deste encontro uma plataforma formal de reunião das associações estudantes, ou seja, o nosso desejo era que saísse do encontro uma Federação Nacional de Associações Estudantes de Básico e Secundário. O Conselho Nacional de Juventude empresta a sua experiência organizacional ao evento, pois para estes jovens a festa é outra. Quem é jovem festeja sempre de uma maneira ou de outra, mas a nossa festa vai ser, de facto, dar o lugar ou reclamar novamente o lugar que os estudantes do ensino secundário têm em muitas leis, até de representação institucional, e que não têm ocupado. E, portanto, de os ajudar a organizarem-se com sustentabilidade, com continuidade, e de ano após ano temos esta garantia de que os nossos líderes do futuro, quem vai estar a ocupar as nossas organizações de juventude no futuro, também se pode capacitar desde cedo e estar desde cedo envolvido nos processos de decisão. Para o município não existem encargos financeiros. Com este Mais Voz à Juventude nós conseguimos criar aqui uma relação muito próxima das próprias associações de estudantes e da Almeida Garrete, e portanto surgiu um bocadinho, foi-nos feita a proposta e nós aderimos, como é lógico. Nós estamos aqui para trabalhar em parceria, trabalhar em rede, e ao ser-nos feita esta proposta, também com o Conselho Nacional da Juventude, nós somos um parceiro, portanto eu acho que hoje estamos aqui a dar um grande passo em termos de juventude, que é para continuar. O Secretário de Estado da Educação, João Costa, manifestou o agrado pela iniciativa dos jovens. O Ministério deu o seu apoio moral, digamos assim, a esta iniciativa daqui do Presidente da Associação de Estudantes da Secundária Almeida Garrete, que nos pareceu interessantíssima, uma proposta de organização conjunta das associações de estudantes e que, digamos assim, casa bem com algumas iniciativas que temos vindo a promover no Ministério da Educação. A Escola Secundária Almeida Garrete vai receber dirigentes associativos juvenis de todo o país nos dias 6 e 7 de maio.